Ixi, saiu nada, pô. Copter. Skida. Diz que dá. Bazuca. Olha. Tirou foto do nada. Puxuca. Aí outro que tirou foto do nada também. Deve ser o sprite que tá bugado. Coin. Puffin Clout. Terror Firma Tough Guys. Olha os ratos, sumiu. Sneak. Knick-knack. Bristles. Olha os pinguins saindo do nada ali. Na verdade, isso aqui é emulador, Pedro. Não paga nada. Você instala o emulador, aí você baixa a ROM do jogo. Buzz. Ele saiu na foto. Swoop. Booty Bird. Olha que legal, cara, o lugar que você falou colocar. Carbine. As bazuca. Aquatic Attackers. Nibla. Nibla. Caiu na internet bem na hora que apareceu a Nibla. Bounty Bass. Baza. Gleaming Brim. Big Time Bad Guys. Belcha. Esse nem precisava mostrar o nome. Arich. Arich. Squirt. Nosso chefe aqui tem cara de mal nas fotos, hein? Chaos. Na foto tem bem mais cara de mal que na real. Blick. Olha só, Barbos. Baron K. Nossa, não deu nem pra ler. First Class Friends. Amigos de primeira classe. Tá eu. A L. Elefanta. Elefanta. Não lembro. Acho que é Skirt, se eu não me engano. É Skitter. Quase acertei. Quase.
Esse passarinho fofinho, hein? Perry. Muito fofo isso daí. Esse também é fofinho. Os bichinhos são todos fofinhos. Não tem como falar que não. Enguard. Enguard. O nome é meio estranho dele. Papagaio. Squawks. Irmãos urso. Bazar e Barnacle. Crash e Blunder. Blue e Bazooka. É o nome do urso, Bazooka. Blizzard e Bramble. Ben e Jorn e Barter. Baffle e Boomer. Crucial Kongs. Agora os macaquinhos. Funky Kong. Ah, não entendi. Tem esse daí no Donkey Kong 3 também? Swonky Kong. Olha o bugado. Não deu nem pra ver. Cranky Kong. Kid Kong. Agora Dixie Kong. O cenário bugado. Dixie Kong. Acabou! Acabou!